Fala galera, meu nome é Dejaine Nascimento, vou apresentar para vocês hoje conector da Vago, conector de emenda. Esse conector é muito bom para emendar fio. Eu vou mostrar para vocês como é o funcionamento dele. Ele tem uma alavanquinha aqui, ó. Vou colocar direitinho aqui, ó. São duas alavanquinhas, ó. Coloco o fio aqui do lado e a saída do outro lado. Muito fácil de se usar. Aqui, ó. Vou pegar um conectorzinho desse, ó. Vou pegar outra ponta. Ó. Pronto. Aí galera, funcionamento desse conector. Ó. Conector da marca Vago. Praticamente R$10. 10. Ó. Conexão automática, emenda elétrica, rápido e perfeito. Vem 6 unidades por R$10,50. Fácil de se usar. Ó. Foi lá, cachorro. Aprenda a fazer emenda perfeito com um conector Vago. Aí galera, esse é o conector da Vago, fácil de se usar, com alavanca, fácil, você tem uma emendinha só, sei lá, ó, fácil, vai lá, ó, coloca no, apertou, aí uma cor no outro, ó, essa emenda, ó, fácil de se usar, ó. Você compra aí na loja dessa aí, R$10,50, 6 conectorzinhos desse aqui, ó. Mas fica perfeito, emenda perfeito. Entendeu? Ele vem com 3 a 4, se você quiser várias emendas, não é só isso aí pra você pegar aquela emenda assim, não vai dar certo, viu? Fazer assim, ó. Não vai caber. Não vai caber. Mas um por um. Show. Tipo de emenda assim. Isso aí galera, se você gostou, se inscreve no canal. Esse é o novo modelo de conector da Vago para fazer emendas de derivações, entendeu? E é isso aí galera.
Quem gostou, dá aquele joinha, dá aquele like, se inscreva no canal. Higiene da Elétrica. Valeu!